Alegria muito grande a gente poder proporcionar um campeonato tão bacana desse para todas as crianças. Como eu disse na minha fala, são quase 1000 atletas inscritos. Isso para nós é muito gratificante, saber que a gente está tirando criança da rua, tirando do mau caminho e que a gente está dando uma oportunidade. O esporte, sem dúvida nenhuma, é uma das chaves principais para a gente ter um futuro melhor para as nossas crianças. É muito bom ver o reconhecimento, né, da população quando a gente realiza um evento dessa magnitude.